E aí, rapaziada, tudo bem? Mais um videozinho aí. Vamos lá, agora hoje é o vídeo sobre a porta do Ford Ka 2015-16, que é a versão do meu 15-16, um Ford Ka sedã. Muitas pessoas reclamaram, e eu também, aqui ó, fazendo barulho no forro de porta. Faz um barulho muito chato. Não é o caso desse porque eu consegui solucionar o problema. Estou desmontando aqui agora, ó, para ver um vazamento que tá na parte de baixo aqui, ó. Aqui tá poçando, tá com poça de água. E eu quero saber da onde tá vindo esse vazamento. Mas aí é o próximo vídeo. Vamos falar aqui, ó, da forração de porta. Quando eu peguei o carro, tô com o carro mais ou menos 1 ano e meio. Quando eu peguei o carro, eu me deparei que as portas traseiras, as duas portas, elas estavam apresentando um barulho muito chato. Aqui, ó. Aí eu consegui solucionar esse problema sem ter muito gasto. Praticamente nenhum, né? Porque o que eu precisei usar eu já tinha em casa. O que eu fiz? Geralmente, você olhando aqui, vamos focar aqui, ó. Ó, eu coloquei uma mantinha aqui, ó. Depois eu explico como que eu fiz isso. Outra aqui em cima, ó. Deixa eu ver se eu coloquei mais uma. E uma aqui, ó. Desse lado aqui, ó. Vamos lá. Então, toda vez que encostava aqui, ó, fazia barulho. Já não faz mais. Porque isso aqui é plástico. Então, esse plástico aqui, ele sofria atrito com a parte de ferro da porta, né? Então fazia aquele barulho chato. Aí eu peguei aonde estava passando, aonde estava ocorrendo esse problema entre o plástico e a porta, e eu isolei. Eu coloquei um calço bem em cima para parar com esse barulho. Foi aonde eu peguei um pedaço de papelão, cortei em tira. Eu peguei uma fita, não é fita isolante, é uma fita preta. E eu revesti o papelão e coloquei aqui. Abri a porta, o forro e calcei em várias partes. Aqui, nessa lateral e desse lado aqui, ó. E o barulho acabou. Tanto nas duas portas, ó. Aqui também, ó. Eu coloquei aqui, ó, um calço aqui. Mais para baixo eu coloquei outro. E esse aqui não precisou colocar, que não teve mais aquele problema de nheque-nheque, tá? Então é isso aí, rapaziada. O vídeo é curtinho. É um vídeo totalmente amador, tá bom? Porém, é para buscar melhoria do Ford Ka, que particularmente falando é um carro muito bom, eu gosto muito desse carro, mas apresenta alguns defeitinhos aí, né? Mas é isso aí, rapaziada. Espero que goste do vídeo. Qualquer dúvida aí sobre o Ford Ka, só me mandar nos comentários aí. Abraço a todos.